Let's Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. O maior complexo de beach tênis do mundo só poderia contar com uma equipe de profissionais à altura. Venha treinar em um dos nossos CTs e conte com o nosso time de professores para você aproveitar o melhor do beach tênis. Agende sua aula. CT Lucas Souza Beach Tênis. A boa energia vive aqui. Zake Beach Tennis. Do iniciante ao profissional, você merece o melhor. Raquetes de alta qualidade e uma linha completa de roupas e acessórios para levar seu beach tennis para a próxima categoria. Conheça mais em zake.com.br. Zake, the best of beach tennis. Bem-vindos a M Esportes, a melhor loja de vestuário e acessórios esportivos do Nordeste. As melhores e maiores marcas do mercado esportivo você encontra aqui. Venha nos visitar e siga @usemesportes. Aposte nos maiores torneios de beach tênis e fature muito na 99 Bets Games.
A plataforma que te possibilita apostar na sua dupla favorita no Beach Tennis. Fature muito na 99 Bet Games. Viva essa emoção! Cuidar faz parte das nossas vidas. Nascemos com esse propósito. Cuidamos de quem está ao nosso lado e até de quem nem conhecemos. Nessas horas, tudo o que queremos é o bem do outro. Benevix, a sua administradora de benefícios. A transmissão do Sun Series Classic de Ilhas Reunião no Play BT é um oferecimento de Mormai, Heroes, Zeke, Kona, Zandi, Dual Sports, Client, Toff, Beno Sports, Let's Play, Rupi, Vox One, CT Lucas Souza, M Sports, Beach Play, Benevix, 99 Bets Games, CN Empreendimentos, Fiat Trevisul. E o Play BT tem o apoio de Squad, Work, a Holicris e BT Análises. Boa tarde, amantes, amigos do Beach Tennis, Play BT, ao vivo diretamente de Ilha Reunião. Vamos para a grande final do Sun Series Classic. São $50 mil em jogo esse grande torneio. Boa tarde a todos aqui de Ilha Reunião. Bom dia, Brasil. São 11 horas em ponto aí no Brasil. Play BT ao vivo. Quero dar boa tarde a todos vocês. Bom dia também. Jana Arão, que está aqui ao meu lado. João Henrique, Raina Staroli, Patrícia Cap, todos vocês. Vamos que vamos para mais uma transmissão. A palavra é com você agora, Jana Arouca. Vamos para essa grande final, Jana Arouca, histórica. Bora que bora. Evandro Rufino, muito boa tarde a você. Bom dia aos amantes, amigos do Beach Tennis que estão no Brasil nos acompanhando. E é isso, Evandro Rufino, a cereja do bolo aqui, a grande final, começando pela categoria feminina profissional. Teremos certamente um beach tênis de altíssimo nível. Infelizmente para o Brasil, não teremos nenhuma brasileira aí em quadra. As brasileiras foram eliminadas na semifinal ontem, né? A Sofia Show, que fez uma excelente campanha, assim como a Rafa Miller, mas aqui
entre aspas, deu a lógica, porque cabeça 1 contra cabeça de chave número 2, Evandro. Exatamente. Desejo boa sorte às quatro atletas e que vença a melhor dupla, essa grande final. Começando com força total, vamos para cima. Esse jogo promete, temos aí cabeça de chave número 1 contra cabeça de chave número 2 na competição. Quem começou no serviço é a atleta Nicole Nobre, nessa grande final, Generoca. Grande final nesse paraíso de reunião. E a play. Timate colocou essa bola nas alturas. Boa bola. Dela, Julia Gaspari. Número um do mundo. A dupla número um do mundo, Julia Gaspari e Nini Valentini. Atleta Heroes. Aí na grande final, nosso patrocinador. Obrigado, Heroes, pela parceria. Tamo junto. Realmente, Gaspari e Valentini, né, fazendo elas que tiveram dominância total aí da partida, tanto no primeiro set quanto no comecinho do segundo set. No entanto, as italianas aí, surpreendentemente, viraram o jogo e eliminaram Rafaela Miller e Paty Dias. Exato, Januca, galera aí do Brasil, estamos acompanhando aí, vai mandando o link, vai compartilhando aí, que esse jogo é um grande espetáculo aqui para vocês, a torcida muito engajada com o evento, a cidade engajada com o evento, Ilha Reunião respira beach tennis, essa ilha gigantesca aqui, Janeloca, com quase 1 milhão de habitantes, realmente é sensacional a ilha, é sensacional o beach tennis, o que eles vivem do esporte aqui, Jana. Realmente, Evandro Rufino, a gente, desde que chegou aqui, se surpreendeu com o que a gente viu, de fato, uma paixão aí, enraizada em Ilha Reunião, as pessoas curtindo o evento, todas as categorias. A gente chegou no primeiro dia aqui, torneio de simples, o complexo lotado aqui, colocaram um telão ali fora, porque a quadra central não comporta todo mundo aqui, todos apaixonados por beach tennis, então cabe muita gente aqui, mas do lado de fora também tem gente demais acompanhando tudo pelo telão, Evandro. Então realmente a gente fala agora que Ilha Reunião é um exemplo a ser seguido, essa paixão com que move eles é lindo de ver. É bonito de ver a paixão que eles têm pelo beach tennis aqui. Coisa incrível, coisa sensacional. E vamos, que essa é a grande final. A cereja do bolo, a grande final. ITF San Siris Classic. Temos um placar nesse momento. 15-0-1-0. E detalhe, né, Gianaroca? 4 italianas disputando essa final, hein? Só da Itália nessa grande final. Devolução para fora. 30-0. E a gente repara aí na Nini Valentini, né? Ela totalmente recuperada da lesão do ombro. No entanto, acho que tem uma proteção ali, preventiva talvez. Muito bem observado, Rainan Sestaroli. Qualidade, que bola dela, italiana Sofia Timati, meus amigos, e a Giulia Gaspari aplaude de pé essa bela jogada da italiana. Porque não é só chegar na bola, né, Evandro Fino, é chegar e fazer poesia, só pra Sofia Timati mesmo, realmente aplaudida pela número 1 do mundo. Perfeito. Futebol colocou pra fora. Muito concentradas as atletas, Gianaroca. Muito concentradas. As atletas se aqueceram aí pelo menos uma hora antes do jogo. Já estava no aquecimento, aqui faz muito calor. Mas mesmo assim, elas estavam se preparando pro jogo. Elas estão a full aí, estão 100% com essa grande final, hein? Realmente, as duas duplas muito focadas aí, querendo muito esse título, Evandro. Bateu na fita, quinto elemento. Temos o placar aí, 40-30. Valentini, bela curta da Nini. Foi bem. Sofia va devoir servir pour tenter d'ouvrir leur compteur dans cette finale. Nesse momento 2-0.
para Gaspari e Nini. Quem está no serviço agora aqui é Sofia Timati. É, bela bola, bela bola. Galera, vão mandando seus comentários aqui no chat do programa Play BT. Daqui a pouquinho a gente dá aquela passada rápida para saludar todos vocês. Alt bola. 0-30. Começando bem, dando tudo certo aí. Até o momento para a dupla Gaspari e Valentini. Alt bola, foi pra paralela, forçou. Quelques já, né? Começo tenso, hein? Começo tenso, bem cadenciado aí pelas quatro atletas, né? Todo mundo fazendo o básico aí, trabalhando a bola no volume. Exceto o Sofia Timati, que foi pra poesia. E agora a Nini Valentini com a sua bola aí favorita, né? Ela gosta muito dessa entrada aí de frente de rede, tem facilidade nessa bola. Perna longa, exatamente. A passada dela vale por dois aí. E olha que momento bom para elas. 15-40 no saque da Timati. Devolução no pé. Serviço quebrado, rápido, ligeiro. Fazem 3-0 a dupla número 1 do mundo. Intervalo comercial, porque é a Play BT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Nossas vidas. Nascemos com esse propósito. Cuidamos de quem está ao nosso lado e até de quem nem conhecemos. Nessas horas, tudo o que queremos é o bem do outro. Benevix, a sua administradora de benefícios. Voltamos. Quero dar meu bom dia para você aí no Brasil. Boa tarde aqui para João Henrique, BT Análise. Tá na área, meu amigo? Bom dia aí para você. Bora para mais uma grande transmissão. E que transmissão, a grande final, meu amigo. Suas palavras aí, por favor. Bom dia a todo mundo aqui do Brasil. Boa tarde a vocês aí de reunião. Fico muito contente de estar em mais uma final aí junto com vocês do EBT. Ainda mais uma final de peso dessa, né? As quatro atletas top mundial. Acredito que vai ser uma experiência de um bom jogo. A gente está vendo aí uma leve vantagem para Gaspari e Valentini, porém a gente sabe que no beach tennis cada ponto é um ponto. Então vamos acompanhar o que vai acontecer nessa grande final, Evandro. Perfeito, João. Também quero análise. Quero que a Jana Arouca também dê sua palavra, mas tô sentindo um pouco a Timati e a Nobre um pouco nervosa já, né? Nesse início de partida, viu? Elas estão ansiosas, estão cometendo alguns erros aí que não são característicos. Não estão dominando, até agora não dominaram nenhum momento aí dos três games que a gente teve. Tá. Eu acho que a palavra, você falou a palavra certa, não é nem nervoso, mas acho que é ansiedade. Exatamente. É ansiedade, elas estão aí pra se encaixar no jogo, tentar fazer aquela melhor jogada, ainda elas não se encontraram, ainda não chegaram pra final ainda, já, na minha opinião. Ainda não chegaram pra final. Exatamente, Rufino. Vamos ver o que elas prepararam daqui pra frente, né? Porque tem que acordar, porque do outro lado tem dupla número 1 do mundo, estão na dominância até o momento, inclusive não só do ranking, mas como da partida também. Vamos ver como se comporta aí, qual que vai ser a virada de chavinha da Timati e da Nobre, porque alguma coisa tem que ser feita, Rufino. Exatamente, agora temos o placar aí 30 iguais. É a grande final do San Siro Express aqui de Ilha Reunião. Que jogo, hein? Desde já, parabenizar todo o staff que trabalha com as meninas, né? A gente tem aí o coach Alessandro Bocelli por trás dos treinamentos da Timati e da Nobre, o Dodô Beccaccioli, Doriano Beccaccioli, por trás dos treinamentos
treinamentos da Nina e da Júlia, realmente o trabalho do coach é importante demais, deve ser sempre evidenciado, Rufino. Já na chance de confirmação do serviço, podendo abrir 4-0 com apenas 10 minutos de partida, já, Lucas. Surpreendente, Evandro. Surpreendente como vem essas atletas da Heroes. Surpreendente. Timate, gancho, chamou na curta, mas fica na rede. Fica na rede, essa bola não passa, não passa, não. 4-0, Janaruca, 4-0 na grande final. É, Evandro Rufino, um tanto quanto surpreendente aí. Sobretudo essa sequência de erros da Timate, da Noble. João, você tem algum número aí para comprovar o que a gente está vendo e dizendo por aqui? Já, até o momento aí são 5 erros não forçados de Noble e Timate contra 3 de Gaspar e Valentini, o que chama um pouco a atenção também a questão de winners, né? São 4 para Gaspar e Valentini e apenas 2 de Noble e Timate, que a gente sabe que de tem winners, essa, né? Agressividade, né? Exatamente, então tá aí, Evandro, um game de erro não forçado, mais um game aí de winner, então isso explica bastante coisa. Esses números de João Henrique BT Análise. É, os números não mentem. Out bola, bastante. Essa bola saiu, né? Saiu? Saiu, né? Essa bola saiu, out bola. É, elas estão indo pro limite do golpe, né? Elas estão. Essa bola aqui no fundo tá saindo bastante. Timate e Noble não estão acertando a mão aqui. E a curta também, né? Exatamente, tá ficando na rede, elas estão querendo talvez diminuir essa margem, tem que trabalhar um pouquinho com a margem maior para poder colocar a bola em jogo. Agora variou bem ali, bola ao meio, Timate novamente na curta. Nini, nossa senhora, Nini Valentini, que é isso, garota? Que confiança, que bola, encarou a Sofia Timate e deu bom pra ela, atleta Heroes. Que smash poderoso, Jana, correndo, smashou correndo. Não, cara, plástico, bonito, ela realmente é uma jogadora completa, Nini Valentini. A gente viu ela oscilando bastante na parte mental na temporada passada, Evandro, mas no jogo de ontem ela provou que tá diferente e certamente na temporada aí vai continuar dando trabalho pra todo mundo. Devolução para fora, 30 iguais. Devolução para fora, 30 iguais. 0-4, é a grande final. As italianas dominando essa final. Só da Itália aqui nessa grande final. Nobre no saque. Devolução da Nini. Lobby. Timate. Se defendeu ali com um lobby alto. É, ela tá em dia com o smash, tá em dia com o mental. Ela, o nome dela é Nini Valentini. Nini Valentini é o nome dessa atleta. Atleta número 1 do mundo, Janaruca. Ganharam tudo ano passado. Exatamente, Rufino. E aqui estão dominando aí, anulando totalmente a Noble e a Timate, que ainda não chegaram para essa grande final, hein? Com essa bola nas alturas. Nini Valentini novamente, Nini na curta, Timate deixa na rede, realmente Nini Valentini, Giulia Gaspari e Janaruca estão passando o carro na cabeça de chave número 1 dessa competição, Janaruca. É, Evandro Rufino, surpreendente aí, elas estão, e não estão fazendo muito, viu? Elas estão fazendo o básico, quem está errando mesmo é a Timate e a Noble, no meu ponto de vista. Os pontos estão sendo rápidos, poucas trocas de bola, a Noble e a Timate estão chamando ou para curta muito rápido, ou estão partindo para o lobby muito rápido, sem colocar muita margem. Isso está fazendo com que a bola ou fique na rede, ou vá aqui fora, vá para fora a bola, ou então elas acabam levantando a bola e o lobby fica curto, e a Nini está sobrando no smash, que a gente já viu, né? Sobrando no smash. Manda um abraço para os nossos patrocinadores, muito obrigado, é Mormai, nosso patrocinador Master, a Heroes, Zeiki, Do Esportes, Sandy, Kona, M Esportes, Beach Play, Toff, Squad, Let's Play, Rup, Vox One, Benu Esportes, Cedelo da Souza, CN Empreendimentos, 99 Bets Gaming, Viva Essa Emoção, Clyde Negócios Imobiliários e Fiat Televisul. Esses são os nossos patrocinadores. Muito obrigado a todos vocês que apoiam o Play BT. Muito obrigado demais. Bom, nesse momento, sacando pro set. É isso mesmo, meus amigos. É isso mesmo que vocês estão vendo, sacando para o set a atleta
Julia Gasparri, com apenas 16 minutos de partida. É, belo saque, 15-0. Gasparri tem um saque aí muito ofensivo, né, Evandro? Ela pega essa bola bem no ponto alto ali no toss, acaba fazendo a bola baixar bem aí, passa bem rente da rede, cai, dificultando a devolução das adversárias. E olha essa curva da Nini. É, que é isso? A Nini hoje falou com você, hein? Acordou, hein? Acordou e veio pro jogo a full, hein? Olha! Nossa Senhora! Nossa Senhora! Meu Deus! É, Evandro Rufino, 14 minutos, quase 15 minutos desde o primeiro ponto. Rápido, hein? Rápido, hein? Geralmente é você rápido, que leva 6-0 nesse tempo. É, hoje o negócio aqui tá complicado. Olha isso. Ace. Dela. Julia Gasparri. Nesse momento, elas têm 4 oportunidades de 7 pontos, né? 7 pontos, então. Palma expectativa aqui. Palma expectativa. A terra da palma expectativa. Descobrimos onde Gianotti aprendeu. Nas alturas. Bela bola da Nobre. Nossa, que nível. Boa bola. Saiu, Janaroca. Saiu o peso, eu acho, com esse smash, hein? Saiu o peso. Gritou e vibrou. Atleta Nicole Nobre na quadra central, Janaroca. É, no meu ponto de vista, esse set, Evandro, já está comprometido. No entanto, é importante terminar dessa forma para que Nobile e Timati retomem a confiança e venham aí com uma outra postura no segundo set. Perfeito, Janaluca. 40-15. Julia no serviço. É, ace dela. Julia Gasparri! A dupla número 1. A dupla número 1 do mundo fecha em 6-0 a grande final pra cima de Nicole Nobre e Sofia Timati Naroca. Vamos chamar de trabalho comercial e voltamos com mais Beach Tennis pra vocês. É isso aí, Evandro Rufino. Play BT! Seu canal! Do Beach Tennis! Vamos, time! Oui, Brasil! Zeke Beach Tennis. Do iniciante ao profissional, você merece o melhor. Zeke, the best of Beach Tennis. Aposte nos maiores torneios de beach tênis e fature muito na 99 Bets Games. Viva essa emoção! Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. Bem-vindos a M Esportes, a melhor loja de vestuário e acessórios esportivos do Nordeste. As melhores e maiores marcas do mercado esportivo você encontra aqui.
Bora que bora, voltamos que voltamos. Aqui ao meu lado estou com ele, o grande Renô, responsável por esse grande torneio aqui. Primeiramente quero te desejar aí parabéns. Que evento que você organizou, que você vem organizando há 7 anos. E que você está sentindo essa vibe, essa energia aqui novamente nessa grande final, Renô. Obrigado de estar nos recebendo muito bem aqui, viu? Um prazer. Ah, obrigado você. Estou sentindo uma grande emoção, Evandro, porque muito trabalho de preparar esse evento. E agora chegou a hora do final. Cereja do bolo. Saber quem vai ganhar essa edição 2023. Renô, fala um pouquinho pra galera. Quantos anos de tradição tem esse torneio? Só pro pessoal de casa, que a gente tá com a grande audiência aí. São mais de 3 mil aparelhos conectados, são mais de 10 mil pessoas nos acompanhando aí. Fala um pouquinho dessa tradição desse torneio aí. É, esse torneio existe desde 12 anos, aqui nessa praia de Brisão, na Ilha Reunião, e temos uma grande história de crescimento desse torneio. E é o primeiro ano que o Brasil e a Play BT chega aqui, então estamos muito honorados de vocês comentar essa final. Com certeza, Renô. É sensacional. E só de estar na... Quatro aqui, italianas. Aqui se fala que é o Jardim da Itália. É o Jardim da Itália. É, porque os primeiros estrangeiros que chegaram aqui para jogar beach tennis eram italianos. Ainda bem que algumas brasileiras ganharam esse título com a Flávia Muniz alguns anos atrás e a Rafa Miller o ano passado. Outro detalhe que eu gostaria que você falasse, só para a gente finalizar aqui, enquanto acontecendo essa grande final, essa questão que esse torneio é sem fins lucrativos. Renô, fala um pouquinho para a galera como que é esse formato que vocês fazem aqui, sobre os voluntários e tudo mais. O nosso meio de trabalhar aqui é que é uma associação não lucrativa, são todos os jogadores e 120 voluntários que fazem todo esse trabalho, porque se a gente não fazia isso, o Tour Mundial nunca chega aqui. Estamos perdidos no mapa, no meio do Oceano Índico, sabe? Para chegar aqui, você realmente tem que fazer um grande esforço. Então, damos o melhor de nós para que dá vontade aos jogadores internacionais de voltar no ano que vem. Perfeito. Realmente, a natureza aqui é exuberante. É algo que não tem explicação, que essa natureza. E parabéns pelo trabalho que você vem executando aqui. Ari, parabéns. Obrigado por receber o Play BT aqui. De graças abertas. Muito obrigado, Evandro. É o pôr do sol aqui. O Brasil deve ser mais ou menos meio-dia, uma coisa assim. Exato. Aqui o sol vai descer atrás do mar. Para a final masculina vai ter noite. Vai ter noite. Obrigado, Renô. Vamos que vamos. Daqui a pouco você volta a falar com a gente mais na grande final masculina. Obrigado. Tamo junto. Valeu. E por aqui seguimos com o placar de 1 a 0 para Sofia Timati e Nicole Noble. Abriram o placar, Janaruca. Janaruca está colocando ali os apetrechos. Abriram o placar. Será que agora vai, Janaruca? Para as italianas, será que agora vai? Abriram o placar. Ai, Evandro Rufino, a gente conversava aqui nos bastidores. De fato, alto nível aí da Gaspar e da Valentina chama atenção, mas a gente sabe que não é comum muitos erros assim de Noble e Timati, então com certeza a gente vai ter um segundo set totalmente diferente. Aliás, ele já começou diferente. Acredito também nisso, Janaruca. Acredito que é um segundo set totalmente diferente. Bora que bora, bora que bora. Atleta Nini, Valentina no saque. Atleta Heroes no serviço. Pancada, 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 lá bomba de Sofia Timati. Manda um abraço para o meu amigo Eduardo Nedef. É, o Nedef falou que deixou de ir velejar, Janaruca, somente para assistir as finais, Janaruca. Vale a pena, Nedef. Vale a pena. Fica aí, fica com a gente, fica com a gente. Muito obrigado pela parceria, tamo junto, meu amigo. Um Eduardo Nedef, diretamente de Garopaba, nos acompanhando. É isso aí, um abraço para o Nedef e para toda a família Mormai, tamo junto. Se defendeu bem, essa bola tá boa, hein? Salvou ali a Julia Gaspari. Noble, belo smash. Outbola, outbola, outbola. Outro jogo. Chegaram pra final. A dupla cabeça de chave número 2 da competição, Janaruca. Chegaram pra final. Exatamente, acho que estão na ordem, né? Cabeça 1, cabeça 2. Chega primeiro a número 1, depois a número 2, Evandro. E agora chegou todo mundo. Perfeito. Mas é um volume aí que tá forçando um pouco mais os erros da Gaspar e Valentina. Exato.
Que é o que eu falei, o primeiro set elas dominaram, obviamente, mas não fizeram aquele absurdo, né? Não fizeram nada demais. Fizeram o que tem que ser feito ali, trabalhando bem. Só que contaram muito com os erros da nome da Timate. E a bola subindo também, que a gente considera até um erro tático, né? A bola subiu curta, a Anne e a Gaspari sobraram nos winners também. Isso explica a configuração do primeiro set. Mas agora o jogo é outro. E agora a chance de quebra para a Timate, para a Noble, para elas devolverem o 2-0. Exato, exato, exato. 15-40, 15-40. Boa, devolução, devolução no pé, devolução de Winner, Januca, mas nem de Uber Black chegava nessa bola, atleta Lili Valentini. E só para deixar registrado que o Renault, que é o responsável por esse torneio, que acabou de falar com vocês, ele morou no Rio de Janeiro por muitos anos, ele é francês, mas morou no Rio de Janeiro por muitos anos, e por isso que ele fala tão bem português. É isso aí. Aliás, um abraço pra galera do Rio de Janeiro. Se tiver Rio de Janeiro por aqui, é só falar com a gente. Daqui a pouco eu vou dar uma passada nos comentários na próxima virada. Bora que bora, Jana. Bora que bora. A grande final, a festa nas arquibancadas. Coisa linda. Bora que bora, temos aí no placar nesse momento 15-0. Atleta Nicole Noble no serviço. Bela bola, bela bola, bela bola. Noble, Noble, Noble é o nome do talento. Nicole Noble. Tava estranho demais esse 6-0, né, Evandro Rufino? Agora tá estranho demais esse 2-0 contra. Mas vamos ver. Agora a gente tem uma outra configuração, os games mais jogados. Estão saindo os ralis. Ainda que curtos, mas mais longos do que o primeiro set. Vamos ver. Tá outro jogo, Evandro. Exato, Noble no saque. Julia Gaspari, ficou na rede, ficou na rede, ficou na rede. Forçou o smash, ficou na rede. Depois o João. 40-0. Exatamente. Depois o João vem com os números, mas acho que Gaspari e Valentini já erraram mais nesses dois, quase três games do que no set anterior. Essa é a impressão que eu tenho. Boa devolução, boa devolução. Boa devolução. Julia Gaspari. Devolução na cruzada, excelente bola, travou bem a raquete ali, atleta Heroes. Pode não, João, pode falar. É isso mesmo que a Jana comentou, são 6 erros não forçados para Julia e Nini, no segundo set apenas. No primeiro elas tiveram apenas 4, então já erraram mais do que o primeiro set. Tá vendo, Evandro? É, não, tá tô tão, não tô tão mal assim. Detalhe, Danuca, detalhe que a quadra central tá lotada no momento. Pode anotar também isso, viu, João? Números aqui bombando aqui de gente. 40-30. Deu invasão, hein? Deu invasão. Deu invasão da Nini Valentini. Perdeu o ponto. Perdeu o ponto. Faz 3-0 nesse momento. Nicole Noble e Sofia Timad, Ana Louca. 3-0. Exatamente. Perdeu o ponto, deu invasão. Ontem, deu invasão. Ela, ontem também ela teve aconteceu essa chamada. Exato, aconteceu perfeito com ela mesma aqui. Então, erro recorrente, Evandro. Deixa eu falar aqui com a galera que está em casa acompanhando o Play BT. Nosso sempre muito obrigado a vocês que nos enviam mensagens aí de muito carinho. Obrigada sempre pela compreensão, pelo apoio, pelo incentivo ao nosso trabalho. Realmente é por vocês que a gente está aqui e cada vez mais felizes e realizados pela nossa contribuição aí ao esporte. Um abraço especial para o Alex Soleira, que está aqui de olho na Gaspari e na Valentini. Um beijo, Alex. Obrigada pela parceria. Tamo junto. Maria Helena Lima também, Maria Fernandes, Mauricéia Damascena, Mari Florentino, a galera da Peperoni TV, Du Spileri aí falando Play BT, o melhor canal de beach tênis do mundo. Obrigada, Du, pela audiência. Érico Arquete, fenômeno, narrador de Franca, pai da Manu Arquete. Um beijo para vocês, toda a família. Marcos Lazaro também aqui.
Vamos descer mais um pouquinho aqui. Monique Barbosa dizendo que ama o PBT no final de semana. Obrigada, Monique. Tamo junto. Lívia Rodrigues também. Fernando Coutinho. O que, que aconteceu? A gente também não sabe o que aconteceu, viu, Fernando? Só sei que agora a gente tem outro set. Vamos ver como que vai ser daqui boa, pra frente. Bola, boa, segura a emoção. Que a emoção tá dentro da quadra central. Meu Deus do céu, que defesa. No puro reflexo dela. Nicole Nobre. É, Evandro Rufino, né? Beach tênis, né? Nossa Senhora! Meu Deus do céu! 0-15. Bateu na fita, quinto elemento. E se a gente observar a Gaspari, né? Ela, obviamente, está em situação de, entre aspas, risco, né? No segundo set. Ela se mostrou bem irritada aí na última virada. Ela tem que segurar essa parte mental, que sempre é de se destacar, né? Quando a gente fala de Gaspari, né? Ela tem uma força mental realmente impressionante. Eu acredito que no cenário mundial de beach tennis, no feminino, o mental de Julia Gaspari e no masculino de Anthony Hong. Exatamente. Na minha opinião também, é a força mental. Que ela e ele também, né, apresentam em momentos bons e momentos não tão bons, mas agora ela extravasou de uma forma bem irritada. Vamos ver como que flutuou. Vem daqui pra frente. Olha isso, Evandro. Defesa, lobby. Out bola. Pede desculpa pra sua atleta, pra sua parceira ali, a Nini Valentina e Julia Gaspari, pelo erro. Venceu o ponto, mas pediu desculpa. E só pra terminar a sequência de abraços, agradecer o carinho da nossa membro aqui, Isis Carmo Pereira do Nascimento. Tá sempre com a gente aqui, tá torcendo por um super tie break agora, Evandro. Obrigado. A audiência de vocês é muito importante. Tem um placar aí, 40-30. Chance aí da Valentina e da Gaspari abrirem o barzinho neste segundo set, Evandro. Exato, vamos ver, vamos acompanhar. E abriu o serviço no segundo set. Elas venceram o primeiro set por 6-0. E no segundo set temos um placar aí, 3-1. Quem vai pro serviço agora, Janaro? Quem vem sacar, Janaro? Quem que saca, Janaro? É ela, né? Sofia Timati? Boa tarde, pessoal. Lembrando que eventuais problemas de conexão acontecem nesse momento. Estamos passando por uma delas. Perdemos o sinal com o pessoal lá na Ilha Reunião. E em breve, Evandro Rufino e Janaroca voltam aí com vocês. É com vocês aí, Evandro e Jana. Bora que bora. Não passa não. Essa bola de Nini Valentini. Se desespera. Essa bola não passa não. Androuca, quem teremos na final masculina, Androuca? Quem é que vem pra final masculina na sequência, Androuca? Quem é? Fala pra mim que eu não tô sabendo. Quem que vem? Aquele também no papel deu a lógica. No masculino serve porque temos cabeça 1 contra cabeça 2. Anthony Ramos e Capelletti contra Spoto e Gianotti. Olha esse ponto. Olha o nível dos atletas. Olha o nível desse jogo. Essa bola não passa não. Como se defendeu bem a Julia Gaspari, mas depois também se defendeu muito bem a atleta Sofia Timati. 30 iguais. Ok, merci beaucoup, je peux entendre ça. C'est reparti, 30.
Bora que bora. Agora que o locutor chamou a atenção da pra torcida não se manifestar durante o ponto, apenas ao término do ponto. Outbola, colocou pra fora, colocou pra fora. 30-40, 30-40. Bom saque da Timati. Nini, curta. Colocou na paralela. Que é isso? Que é isso? Mamma mia, Sofia Timati, que daqui é vencedor. Na paralela, no talento, na categoria do movimento. Olha que espetáculo. E é 40 iguais. E é ponto decisivo do game, Janarouca. Eu acho que é o primeiro, hein? Fogo no parquinho. Fogo no parquinho, fogo em reunião. 40 iguais. 3-1. Importantíssimo esse 40 iguais, Evandro. Gigantesco, gigantesco. Play. Colocou bem essa bola. Ficou na rede, ficou na rede, ficou na rede. A torcida fala. Sabe o que aconteceu? Passe de entrada no segundo set para Gaspar e Valentini numa dessa, viu? Passe de entrada no segundo set. Colocam elas no set. Com certeza. Definitivamente. E é PBT. Seu canal do Beat Tênis. Vamos, time! Bom dia, Brasil! Agora mesmo os produtos Top e melhore seu desempenho no Beach Tênis. Você vai se surpreender com os resultados. Conheça toda a linha de produtos em nosso site e Instagram. Condições especiais para lojistas e revendedores. Bora que bora, voltamos que voltamos, voltamos que voltamos. Ela, Sofia Timati indo pra cima. Encarou sua parceira. Falou, vamos. Temos aí 0-15, meus amigos. 0-15. Nini Valentini no saque. Atleta Heroes no serviço com essa coleção 2023. Maravilhosa. Já disponível pra venda, galera. É só entrar no site aí da Heroes pra vocês adquirirem esse produto de qualidade. A grife do Beach Tennis da Heroes. Play! Devolução no pé, mas nem Gilberbleck, chegava nessa bola. Repara como flutuou o saque da Nini, né, Evandro? Passou muito alto, aí praticamente levantar para o smash da Noble. Vou parafrasear Eduardo Souza neste momento. Game chave, hein, Evandro? Game chave, Jana. Encosta ou dispara? Encosta, dispara, quase. É, pode ser também. Pode ser uma disparadinha. Mas é um game chave aí pra gente saber, talvez, ou conseguir prever alguma coisa dos rumos do segundo set. Mais uma devolução no pé. Timati, oh! Deixa na rede essa bola. Não passa. Que oportunidade, Janarouca. Que oportunidade. Acabou desperdiçando agora a italiana Sofia Timati, Janarouca. A rede cresceu pra cima dela? Cresceu pra cima dela. A rede cresceu pra cima de Sofia Timati. Olha, Evandro, essa é rara mesmo, viu? Não é nem aquele raro, mas acontece muito, porque esse é raro de verdade. 30 iguais. Não, desculpa, 15-30. Difícil a gente ver Timati cometendo esse erro. Mas ainda estão em vantagem no game. 15-30. Nini Valentini, atleta Heroes, no saque. Evandro, play. Bora. Colocou nas alturas. Timati no gancho. Boa bola, mas aí cruzou. Abriu a paralela.
Aí cruzou, abriu a paralela. Ela que tem um gancho muito potente, porém, foi um gancho colocado. Aí ela quebrou a sua parceira. Aí quebrou a Noble. É, e elas acabam fazendo esse lobby pra cima da Timati e ganham muito a rede, só que sem aquela ansiedade, sem aquela intensidade. Nini no saque, 30 iguais. Curta, lobby, ficou curto. Defesa da Timati. É, Nini Valentini. Foi pra Avenida Nicole Noble. Ela foi pra Avenida Nicole Noble e levou a melhor. Que bola colocou na paralela a italiana, número 1 do mundo. Mas que defesa fez Timati, hein? Olha isso. Nossa senhora. Mas aí, ó, foi pra paralela. Fez em leque, Janaro. Que leque. Exatamente. Ah, leque. Essa? É, mais ou menos. Ah, tá bom. É o leque. Leque, tudo certo. É, vai. Bora, Bill! Reunião vale tudo. Nini no serviço. Ace dela, Nini Valentini! Soltou um saque folha seca, Janaruca. Ficou lá no limite da quadra. Excelente saque, excelente estratégia da italiana. A número 1 do mundo nesse momento. Erin Costa, chegaram. Tudo igual por aqui. Nesse momento está o quê? Tudo igual aqui na quadra central. 3-3. É quase mais ou menos um tudo igual, né, Evandro? Porque é o segundo set. Gaspar e Valentini tiveram a vantagem no primeiro de 6-0. E agora encostaram de vez no placar. Noble, que estava com uma aparência um pouco mais confiante, já dá aquela baixada. Parece que sentiu o golpe. Vamos ver como que a italiana se comporta, Evandro. É a grande final do San Siris Classic. Ilha Reunião, $50 mil em jogo e terra. Acho que não sentiu o golpe não, viu? É, já colocou ali um ace, Um abraço a Leandrade, Ana Beatriz Oliveira, Maria Helena Lima, Murilo Teodoro, Júnior Prado, Alexandre Show e toda a galera do Beach Tennis Balneário Camboriú. Estaremos sim em Camboriú no BT 400. Play BT confirmado. Boa bola. Lobby na cruzada. Lembra vocês que a Kona está com uma super oferta no seu site oficial, com 40% de desconto nas raquetes aí. Kona Oficial, é só você entrar aí no site, está com 40% de desconto. Noble no saque, 30-0. Ficou na rede. Silêncio total e é play. Bom saque. Noble. Curta, fica na rede, fica na rede. Riscou demais, Jana Longa. Tava com a bola em cima, dá mais um tapa no meio, Jana. Ela volta para aquela margem pequena que ela também, ela e a Timati trabalharam muito no primeiro set, né, Valentino? Um ataque, né, Jana? Exato. Querendo a melhor curta, querendo a melhor lobby. Tá ficando na rede, tá faltando um pouquinho de margem. 30 iguais. Bateu na fita, quinto elemento a favor de Nicole Noble. Tá vendo como a margem tá baixa, mano? Fita. Já somos aí quase 4 mil aparelhos conectados, já estamos chegando, hein? Bora. Sobe a audiência, hein? Sobe. Nini Valentini, belo smash no fundo. Timati, o gancho fica na rede o gancho de Sofia Timati. Temos nesse momento a igualdade do placar em 40 iguais. E é ponto decisivo do game, Janaruca. Bom, expectativa e muito fogo no parquinho, fogo Evandro Rufino. Esse é gigante. A torcida vem na palma expectativa. Como Nini está forçando o lobby para cima da Timati. A Timati, ela é especialista no gancho, né, Jana? Está cometendo alguns erros. Exatamente. Ela é especialista, a Sofia Timati, no gancho. E agora é play. Pediu para voltar o tos. Olha a tensão, Jana. Olha o momento. Mudou a estratégia. Gaspari deixando a 5 aí. Bem aberta, hein? Bem à vontade para Noble. Vamos ver para onde ela vem.
Novamente, pediu pra voltar ali. Ai, ai, ai. Evandro Rufino, que tensão. Tenso, tenso, tenso o negócio. Firme, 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 firme. A paciência de Araruca. Lançou uma, não tava bom, voltou. Segundo toss, lançou, não tava bom, voltou. Terceiro toss, lançou e fez-se 1,40 iguais na paciência de Araruca. Na paciência. Ui, Nicole Nobili. É, gigante, né, Evandro? Mostra aí que é, não sente a pressão, de fato. A torcida se manifestou aí depois do segundo toss, que ela parou antes de fazer o golpe do saque e mostrou que é gigante, foi na confiança, com em cima da Nini, que deixou na rede a devolução. É, Evandro Rufino, esse game era importante, hein? Muito importante, um abraço aos nossos patrocinadores, muito obrigado a Mormai, nosso patrocinador máquina gigante Mormai. Obrigado aí pela para Heroes, Zeke, Kona, Sandy, 99, Bets Game, viva essa emoção, Clyde Negócios Imobiliários, Do Sports, Let's Play, N Sports, Beach Play, CT Lucas Souza, Peru Esportes, Top, Rupi, CN Empreendimentos, Perevix, Fiat Trevisul e Squad. Esses são os nossos patrocinadores. Muito obrigado a vocês pela parceria. Olha o espetáculo na quadra central. Olha o espetáculo, espetáculo, espetáculo na quadra central. A torcida interage, a torcida interage. Isso é um show à parte. Isso é Ilha Reunião. Júlia Gaspari no saque. 3-4. É, o Antio Combination, o Antio Combination. Parou no ar, hein? Beija a flor, hein? Beija a flor, Lili Valentina, hein? Parou no ar, hein? E ainda que a gente veja essas jogadas no feminino, né? É muito menos comum do que se compararmos ao beach tênis masculino, aí que a gente tem grandes sacadores aí com potência, força, aceleração. Realmente, Gaspari e Valentini têm todas as jogadas aí no gabarito. É, voltou essa bola. Boa bola, boa bola, Sofia Timati. Quem ainda não segue o canal Play BT, nosso Instagram, sigam aí o canal Play BT no nosso Instagram, programa Play BT, pra você entender tudo o que acontece no mundo do beach tennis. Quem ainda não se inscreveu no nosso YouTube, também fala pra vocês, se inscreva no nosso canal no YouTube e fique por dentro também de tudo que acontece com as melhores transmissões do Brasil e pelo mundo aqui no Play BT, o maior canal de transmissão de beach tennis. É isso aí, Evandro Rufino. Tem que seguir a Jana Arouca também, né, Evandro Rufino? É, Jana Arouca tá na saga dos seus 14 mil seguidores. Vai chegar, hein? Não, vai chegar e vai chegar agora, galera. Também sigam a Jana Arouca, tá? Siga a Jana Arouca. E furou. Ela, Júlia Gaspari, acabou furando nessa bola. Aí nessa hora vai contar o arroba da Jana Arouca aí, tá na saga dos 14 mil seguidores. Sigam a Jana Arouca aí, tem bastante conteúdo de mistérios por lá também. Bora lá. Isso aí. 15h30. Bruna Bergo, programa Play BT no Instagram. Programa Play BT. Falei que aquele game era importante, Evandro Rufino. Olha aí. Chances aí de quebra pra cima do saque da Valentina, da Gaspari, perdão. Encosta ou dispara agora de fato. Vamos ver. Em instantes, saberemos. Play. Boa devolução. É, ficou na rede a bola da atleta Nini Valentini. Jana Arouca sacando pro set. Atleta Sofia Timar, Jana Arouca sacando pro set. Vou tomar uma água aqui, Jana Arouca. O bicho tá pegando, Jana Arouca. Evandro Rufino. Ui, Evandro Rufino. Um abraço pra Luana CH, Yara da Fé, Bruna Berba e Douglas Colani, Montanha Russa, Douglas Colani, o Beach Tênis, aquela arte do Beach Tênis. Um abraço pra você, pra galera da NRT aí de Franca, todo mundo de olho no Play BT. Rafaela também com a gente, Dolizin. Vai lá, Evandro, com você. 15-0, Januca, 15-0, 15-0, Januca, 15-0. Bicho tá pegando aqui na quadra central.
Sacou na 5, devolução excelente. Se virou bem ali a Nobre. Olha que defesa, nossa senhora. Que bola, que bola. Que categoria, Januca. Estão usando todos os recursos das atletas. Todos. Hein? Todos os clínica, recursos. Virou clínica. Clínica, clínica. Golpes aí diferenciados, hein? É a escola EAD, ensino à distância do Play BT aqui. Acompanhando o beach tennis no seu maior nível possível, Evandro. Play da Cimat. Se defendeu bem a Cimat. Nini Valentini, deixa na rede. Deixa na rede, Nini Valentini. Deixa na rede. Manda um abraço para o meu amigo Alan Matheus. Está nos acompanhando. Por onde você anda, Alan Matheus? Manda no comentário aí se você está para o Juiz de Fora, se você está aí na Barra da Tijuca, por onde você anda, você que também roda o mundo com a Clyde Negócios Imobiliários, nosso patrocinador. Um grande abraço, Alan Matheus, você joga. Tem figurinha dele com o Playboy. Metemos já no acompanhé do Playboy, ele gosta, hein? Fenômeno. Gosta do beat tênis do garoto. Um ele abraço. Falou no comentário esses dias, a vida do rico é diferente. Eu falei, deve ser. Deve ser, a gente não sabe ainda, mas deve ser. Nem eu. Outbola, hein? Outbola. Saiu muito pouco, mas saiu. Pouco ou bastante? É outbola, Janaruca. Bem out, Emerson Camarão. Camarão que dorme. Perde o Play BT. Então, fica esperto, galera. Fica esperto. Vamos lançar essa, hein? Camiseta do Play BT, Camarão que dorme, perde o Play BT. Assinado por ele, Emerson Camarão. É isso. Ele vai assinar essa camiseta, ele vai assinar. Fenômeno. Play. Nossa. É, antecipou, hein? Fez a leitura. 30-40. 5-3. Segundo set. É. Esse. Essa aqui pode. Naruka, é 40 ai, ai, ai. E é ponto decisivo do game, meus amigos. Muito, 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 Renan Cestaroli. Muito fogo no parquinho. Pau expectativa. Set point. Cheirinho do super tie break. Cheirinho do super tie break. Sobrou essa bola. Defesa. Nobre. Ela é gigantesca nesse ponto, atleta Nicole Nobre. Ela encarou, tá comigo. Vem na simples comigo e levou a melhor. Uma pancada no smash de Nicole Nobre. Vamos ter. O tão temido e decisivo. Super tie break até 10 pontos. Parcial de 6-0, 6-3. Super tie. É com você a palavra, Janaruca. Evandro Rufino, estou arrepiada, mas posso falar justíssimo um super tie break. Claro que o 6-0, muito a nossa equipe, todo mundo que está assistindo, certamente. Mas cabeça 1, cabeça 2, beach tennis no maior alto nível aí, justíssimo a gente ter um super tie break. Então, de fato, mais uma vez, a final feminina será definida no super tie break aqui em Ilha Reunião, Evandro Fino. Quero dizer que o último contra Rafa, Miller e Paty Dias, Gaspar e Nini perderam, mas aqui é outra história. Exatamente, é outra história. Intervalo comercial e voltamos com o seu canal do Beach Tênis. Vamos, time. Compartilha o link do Play. João Henrique, anota tudo aí, meu amigo. Cuidar faz parte das nossas vidas. Nascemos com esse propósito. Cuidamos de quem está ao nosso lado e até de quem nem conhecemos. Nessas horas, tudo o que queremos é o bem do outro. Benevix, a sua administradora de benefícios. Que bora, voltamos. Desejo boa sorte às quatro atletas e que vença a melhor dupla. É super tie break. É ao vivo, é agora, é Play BT em reunião. E a torcida tá na energia, tá na vibe. Começando aí de 1-0 para Nobre e Cimat. Janaruca, começou o super tie, Janaruca. Começou o super tie. Apertem os cintos. Temos um decisivíssimo super tie break, Evandro Rufino, e vai ser a flor da pele, viu? Emoções, a flor da pele, elas que lutem ali, a torcida e a gente que é festa.
Bora lá. 1-0. Super tie-break. A grande final. San Siris Classic. Ilha, Reunião. ITF, $50 mil em jogo. Nini tá com fome, hein? Falou coragem agora pra parceiro, Evandro. Exato. Temos aí 1-1 nesse momento. 1-1. Pode anotar, vai ser aquele ponto a ponto, Rufino. Tensão total dentro das quatro linhas. Levantou bem, Nini. Defesa de Nath. Essa bola não volta. Temos aí 2-1. E quem vai pro saque é Júlia Gaspari. 2-1. Júlia Gaspari no serviço. Primeiro set, 6-0. Segundo set, 6-3. Super tie break, 2-1. Da Noble. Noble se defendeu. Defendeu. Voltou. Essa bola voltou. Meu Deus. Salvou. E é out de bola. Oh! Meu Deus do céu, o que acontece nessa quadra central? Isso é um espetáculo. É o melhor do beach tennis mundial feminino aqui, nas areias de Reunião. Janaruca. Explica esse ponto, Janaruca. Eu? Como é que eu vou explicar? Meu Deus, Evandro Rufino. Nossa senhora. Timate tentando pedir desculpa ali. Não precisa, Timate. 2-2. Para tudo. Que eu vou ficar aqui na ilha. Daqui não sai, daqui ninguém me tira. Play. Essa bola volta. Não volta. Agora quem vibra é ela. Nini Valentini. Chamou. A Júlia Gaspari pro jogo, hein? De olho nela. Nini Valentini tá com muita garra, vibrante em todos os pontos. Tá pedindo coragem. Atitude aí favorável para as italianas número 1 do mundo. Um beijo especial para Isabela Souza, Melissa Nomelini, atletas da Zandi que estão ligadas aí na transmissão no Play BT. Beijo, meninas! Teresa Nori, coloca aí o arroba na Janaruca. Tá na saga dos seguidores. Ela quer seguidores, coloca aí, Raina Staroli. Janaruca, o que seguidores vão encontrar no seu Instagram? Ah, um pouco de tudo. O quadro mais eclético. O quadro mais procurado ali é o No Mercado com Rufino. Então tá bom. Que foi bom. A gente tem que repetir. Nobre no saque. Saque bem rodado da Nobre. Nobre novamente vem smash. Firme. Nicole Nobre. 3-3. Super tie break. É a grande final do San Siro Classic. Ilha Reunião. É a grande final. Lembra o ponto a ponto? Tá aí o ponto a ponto. Timati bate no bico da raquete. Essa bola sai ao fundo, Janaruca. Ela errou a passada, Evandro. Não sei se o pessoal vai mostrar o replay, acho que não. Mas ela deu aquele... Olha que lindo, Reunião. É Reunião. Olha isso, galera. Reunião pelos ares, nas alturas. No play tá com replay. Boa, Raina Staroli. Obrigada, Raina Staroli. Você joga o gênio, Raina Staroli. Fenômeno. Arroba o gênio. Tem que mudar o arroba do Rainan. É. Play. 4-3. Essa bola tá boa, hein? Out bola. Chega, essa bola tá vindo boa. Essa bola saiu. 5-3. Super tie break. A grande final. Nini Valentini, 5-3. Vai pro saque. Play. Nossa, out bola. Janaruca, mas tinha endereço, hein? Saiu, mas quase que essa bola surpreende a todos. Ela já fez uma vez isso, hein? Foi esse. Agora saiu muito pouco no placar aí, apenas a um ponto atrás do placar. Sofia Timati e Nicole Nobre. Apenas a um ponto. E a galera vai levantar. A torcida na festa. Elas que lutam. Energia.
Meu amigo João Henrique BT Análise, fala comigo, João, fala comigo, BT Análise, João Henrique. Evandro Rufino, que final que a gente está tendo aí. Vou passar rapidinho uma informação aqui dos números de erros não forçados. As duas duplas estão com 15 erros não forçados, enquanto o número de winners são 10 winners para Gaspar e Valentino contra 13 e 9 de Timati. Obrigado, João. Obrigado, João. Obrigado, João. Diretamente de Londrina, BT Análise, na área. Bora lá. Timati. 4-5. Mauri colocou essa bola bem alta. Júlia Gaspari. Boa bola, boa bola. Essa bola, caprichosamente, ela pulou nem mais, nem menos. Apenas em cima da linha. Temos agora no placar tudo por aqui em 5-5. Aline Valentino não errou uma chamada de bola até agora, Evandro. Aconteceu o primeiro erro neste momento importantíssimo do Super Tie Break. Voltaram 5-5. As duplas a ficarem emparelhadas ali. Bom smash, Nini Valentini. Nini tá gigante nessa partida, Jânia. Já nessa final. Fenômena. Olha como ela tira esse smash, mano. Ela tá surpreende aí. Ninguém esperava que ela fosse pra paralela. Muita propriedade aí. Incrível a performance da Nini nesse torneio. Sobretudo nessa final. 6-5, Júlia Gaspari. Belo saque da Gaspari, belo saque. 7-5. Colocou esse lobby. Lobby vencedor. Excelente bola. Temos no placar neste momento Júlia Gaspari e Valentini 7. Sofia Timati e Nicole Nobre 6. Quem vai para o saque é a atleta Nicole Nobre. Nicole Nobre vai para o serviço nesse momento. Belo jogo. Que bela partida, que espetáculo. Realmente muito feliz do Play BT estar aqui nesse torneio, fazendo essa cobertura. Estamos aqui do outro lado do mundo. Estamos aqui em Ilha Reunião, ao leste de Madagascar. Estamos longe, estamos aqui no meio do Oceano Índico. Estamos a mais de 30 horas de viagem do Brasil, são dois voos de 11 horas. Nobre no saque. Sacou firme. Lobby na cruzada. Alt bola. Nesse momento, meus amigos, ou vem o sétimo ponto, ou vem ele, o nono ponto. O que será que vem pela frente? Em instantes, saberemos. Devolução. Júlia, essa bola voltou. Nini, Valentini! E ele veio! O nono ponto, meus amigos! E o nono ponto no Super Tie Break, na grande final, significa o famoso Match Point! Palma expectativa da quadra central. É match point para a dupla número 1 do mundo. Nini Valentini e Júlia Gaspari. A primeira participação na temporada 2023. Nini no serviço. 9-6. Devolução da Timati. Timati vem de smash rodado. Sobrou ali para a Nobre. Fica na rede, acabou! Vitória! E Júlia Gaspari e Nini Valentini, elas são as campeãs do Sun Cities Classic de Ilha Reunião!
as italianas também, Sofia Timati e Nicole Nobre, mais elas que dominaram o circuito na temporada 2023-2022, começam 2023 com essa grande vitória, essa grande conquista. São elas, anota, anota o nome, e são elas as campeãs do San Siro Classic. Ilha Reunião, meus amigos. Nicole Nobre, Giulia Gaspari, eu, Heroes na grande final, são as campeãs. Sensacional essa grande final da categoria feminina profissional. Que espetáculo, meus amigos, que espetáculo. Meu Deus, que jogo, que jogo. Quero aqui agradecer a todos vocês que nos acompanharam aí nessa manhã, início de tarde aí, agora são meio-dia e 8 minutos no Brasil aí. Muito obrigado pela grande audiência de todos vocês que vem nos assistindo aqui diretamente de reunião, aqui fazendo o possível e o impossível para que essa transmissão chegue da mais pura e alta qualidade para vocês. Então, muito, muito obrigado a vocês, nosso público fiel junto ao PlayBT que nos acompanha. Na sequência desse jogo, vamos com a final da categoria masculina profissional de beach tennis, o jogo entre Anthony Ramos e Michele Capelletti contra Mattia Espoto e Nicolas Giannotti. Esse vai ser o confronto da final masculina. Então, fiquem ligados, dentro de mais ou menos aqui 10 minutos, voltamos com a grande final. Quero chamar agora o João Henrique, BT Análise, para mostrar os números para vocês, explicar essa partida. Tem um placar aí de 6-0, depois 6-3 e no super tie-break 10-6 para as campeãs do San Siro Classic aqui de Ilhas, de Ilha Reunião, para Nini Valentini e Giulia Gaspari. Elas são monstra. Elas são gigantes. É com você, João Henrique, porque é PlayBT, seu canal do Beach Tennis. Os números não mentem, João Henrique. Os números não mentem, Evandro Rufino. Que partida tivemos digna aí de uma final. Tivemos Giulia Gaspari e Nini Valentini vencendo o primeiro set com uma certa facilidade por 6-0. Depois, Nicole Nobre e Sofia Timati venceram 6-3 o segundo set. E aí, no Super Tiebreak, a gente viu uma decisão ponto a ponto, 10-6 para Giulia Gaspari e Nini Valentini, que se sagraram as mais novas campeãs do Saint Series. Aí vamos aos detalhes. Número de aces, 5 aces de Gaspari e Valentini, contra 3 de Nobre e Timati. Uma porcentagem de acerto de saque, naquele aproveitamento do saque, né? Foram 91% para Gaspari e Valentini, contra 87% de Nobre e Timati. Nos erros de saque, 4 apenas para Gaspari e Valentini contra 7 de Nicole Nobre e Sofia Timati. Nos erros não forçados, aí a gente vem com um número bem alto das duas duplas, 15 de Gaspari e Valentini, principalmente no segundo set, onde elas cometeram aí uma maior quantidade de erros não forçados, enquanto que Nobre e Timati tiveram 17 erros não forçados, e também é válido ressaltar, né, que isso foi por conta aí do primeiro set, onde elas estavam forçando bastante as bolas, sem margem, e acabaram cometendo aí mais erros não forçados. Nos números de winners, 11 winners para Gaspari e Valentini, contra 14 de Nobre e Timati. Nos break points, em 7 oportunidades, Gaspari e Valentini quebraram 4 vezes suas adversárias com 58% de aproveitamento, e Nobre e Timati, em 3 oportunidades, quebraram 2 vezes com 67% de aproveitamento. Nos 40 iguais, 3 no total na partida, uma partida aí até com poucos 40 iguais, perto do que a gente está acostumado. Um vencido por Gaspari e Valentini contra 2 de Nobre e Timati. Por fim, nos pontos marcados, 56 para Giulia Gaspari e Nini Valentini, que se sagraram campeãs, contra 46 pontos marcados de Nicole Nobre e Sofia Timati, que também fizeram aí uma partida final excelente. Bom, esses foram os números da final feminina. Agora, a partir do meio-dia e 50, o PlayBT já vai estar com as transmissões ao vivo. Se vocês clicarem nesse link, ele já vai ser redirecionado automaticamente para o link da final masculina. E a final masculina vai acontecer aí às 13 horas da tarde, do horário de Brasília. Então não perca, vai ser um jogo Anthony Ramos Capelletti contra Mattia Espoto e Nicolas Giannotti. PlayBT, seu canal do Beach Tennis. Vamos, time! A transmissão do Sun Series Classic de Ilhas Reunião no PlayBT é um oferecimento de
Mormai, Heroes, Zeik, Kona, Zandi, Dual Sports, Client, Toff, Beno Sports, Let's Play, Rupi, Vox One, CT Lucas Souza, M Sports, Beach Play, Benevix, 99 Bets Games, CN Empreendimentos, Fiat Trevisul. E o Play BT tem o apoio de Squad, Work, Aholicris e BT Análises.